Salve, salve, rapaziada, iniciando mais um videozão aí pra vocês aí, ó. Mostrar pra vocês a gambiarra do João aqui. É zoeira, rapaziada. Oi? É, mas não mexa daí não, sai daí, sai. Sai daí que esse neguinho é meio enjoado, sai, vai, sai daí, sai. Vai pra ali, pai, senta ali. Diga, eu vim instalar seu som. Então, rapaziada, o João tá fazendo atualização aqui no Polo Atrevida. Já trocou aqui, que era o TA que tava tocando os graves, já botou um HD 3000. Aí trocou ali, botou um HD 1600 também. Botou mais um módulozinho aí também, que ele vai trocar a caixa de médio, então já trocou, né, na verdade, só falta instalar. Vai aumentar, vai botar mais 2 cornetas. Trocou os graves também, por isso que ele trocou os módulos do grave. Vem, pai. Aí agora vai ser 2 zeros, 2.7. Aqui toca, viu? Eros é Eros, meu filho. E não vai sentir falta do tornado não, viu? Trocou o rack móvel também, tá, rapaziada? É da mesma cor do outro, só que aqui é outro rack móvel, tá? Aí botou o LED ali. Esse aqui também ele colocou os 3 botãozinhos aqui, ó. Falta só o carregadorzinho de celular, que ele vai colocar também. E tá aí, ó, o projetinho tá sendo atualizado aí. Agora que toca, viu? Que é outra coisa. Os ímãs dos alto-falantes lá que eu peguei, João, é igualzinho assim, ó. É. Ele é igualzinho do Eros. Os ímãs. Eles, aí não, Lisa, senta lá. Tá aí, rapaziada, ó, o painelzinho atualizado. Logo mais ele tá tocando. Não saiu nada não, foi o que aconteceu. Aí vai sair. Gambiarra. E aí, vai pra onde, moleque? Deixa ela aí, Nessa tá aí? tá? Vai lá, tá Nessa tá aí, vai. Nessa tá aí, vai lá falar. Vai lá. Pode ir. É porque eu briguei com ela. Pode entrar lá dentro do quarto. Aqui, rapaziada, ó, sequenciadorzinho aqui, ó. Aqui é a centralzinha dos estrombos. Ah tá, pô, não vai tocar mesmo não, nem peguei e coloquei o RCA que vem da mesa. Será que é a pressa pra tocar logo? Ó? Para ver os graves tocando. Vai arrancar os parafusos, tá só com 2. Vê que vai tocar o negócio. O painelzinho de modo ficou chique. Ô, o painel não, o rackzinho móvel ficou chique com o LEDzinho embaixo. Aí, rapaziada. Aí, ó, o menino tá atualizado. Desligou. Desliga mesmo, desliga tudo, pessoal. Projeto 2023, ano novo, Aí tá projeto certo. novo. Já tá ajeitando pra tocar no final do ano já. É. Daqui pra lá ele toca. Aí toca quando virar o ano, atualiza de novo. Ficou top o rackzinho móvel. Depois quando chegar a caixa de média aí, rapaziada, eu vou gravar outro vídeo pra vocês aí, mostrando na caixa de média como é que ficou. Talvez sábado ela chega. Talvez se ela chegar sábado, nós já gravamos um videozão mostrando pra vocês aí. Agora vai vir, antigamente era 2 cornetas, 2 médios e 2 tweets. Agora vai vir 2 tweets, 2 médios e 4 cornetas. A caixa de média. Vai vir diferente. O celular tem flash pra quê, mano? Flash desligado. Vai tocar não, neném? O João tá batendo cabeça aqui, rapaziada, sobre o painel de módulo aqui, ó. Porque ele quer que o banco feche na trava, mas não tá fechando. Aí ele vai mexer no painel de módulo aqui ainda pra poder tá travando o banco originalzinho aí. Tá faltando pouquinha coisa pra travar. Mas aí, eu acho que é a pontinha do HD 3000 aqui, né, João? É. A pontinha do HD 3000 que tá pegando bem na quina aqui, ó. E não tá travando direito, só se botar bastante força. Aí ele trava, mas aí ele vai dar mais uma atualizada aqui e vai travar na trava original. Trocou os fios também. Botou um estetozinho a mais ali, ó. Eu nem paguei ainda pro cara. Dá nada não.
Trocou 2 modos e botou um a mais agora. Esse aqui era no lugar desse aqui tava um TA, 2.700, aí botou 3.000 pra tocar os graves agora. E aqui... Era qual que tava no lugar desse 1.600 aqui, João? Era um TA 800, ele botou agora um HD 1.600 pra tocar os médios. Vai tocar 600 RMS sobrando agora os médios. Marcha no projeto. Sombozinho aqui, ó. Bonitinho. Aí os zeros aí, ó. Melhor que tá com o flash ligado. E aí, neguinho, vai pintar mesmo a carcaça dos alto-falantes? Pequenos ajustes. Você colocou o RCA? Coloquei. É, o módulo tá ligado. Ele tá tocando aqui também, né? Agora tocou. Você colocou os gráficos, tá ligado em qual lá? Não, eu coloquei no médio. Ah. Não tava pra auxiliar, entendeu? Mas tá tocando assim porque tá bem todo. É que tá faltando os parafusos, né? Ele toca meio fofo. Está com a pancadona seca, hein? Tá novinho zero. Mas por que você acha que tem alguma coisa errada aí? Porque aqui, pô, no hack. No hack, esse aqui, ó, ele tem que entrar aqui, porque o volume é aqui, tá vendo? Aham. Ó, aí tá como se tivesse auxiliar, entendeu? Esse aqui é pra ligar o toca CD. Vai dar o estouro não, aqui. É. Ali é pra tocar, ele tá tocando. Ligou. Tá cego, urubu.
monta essa caixinha, neguinho. Pode ter certeza. Os tornados já tava judiando dela e agora que o Zero vai judiar mais ainda. Batida feia, só com dois parafusos. É, fica com a batida meio fofa, né? Ou seja, não tá saindo ar. E tá, não tá vedado direito. Os graves aqui tá só com 2 parafusos, tá, rapaziada, ó. Tá com um aqui, ó. E outro aqui. Para depois os caras não tá comentando aí que o grave tá tocando feio. Tá vendo? Tá faltando os parafusos. De baixo também tá a mesma coisa. Só pra testar mesmo. Depois nós vai trazer outro videozão pra vocês aí, mostrando o projetinho aí já com a caixa de médio já. É isso aí, rapaziada. Vou filmar mais pra vocês aí mais um pouquinho o painel de módulo aí, ó, como tá ficando. Já fortalece nós no like aí, se que não é inscrito, se inscreve no canal. Daquele modelo. Mais tarde, depois eu trago uma atualização pra vocês aí, tá? Do polo atrevido. Porque... agora também tem controle longa distância o neguinho agora, viu? Tá atualizando tudo. Trocou os graves, trocou o rack móvel, botou o botão, trocou três modos. Daqui a pouco o vizinho reclama. Daqui a pouco... É isso aí, rapaziada. Tamo junto, forte abraço, Deus abençoe a todos e valeu!